E aí, cara, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu tô aqui hoje pra falar de autoestima, mas tô aqui pra falar na humildade. É um bate-papo entre eu e você sobre autoestima. Muitas pessoas se perguntam como ter autoestima e as pessoas já sabem que sem autoestima você não é nada. Se você não tem autoestima, se você não tem amor próprio, você está morto. Morto. E eu acabei de fazer um vídeo aqui pro meu segundo canal, Doutor Love para Mulheres. O link tá na descrição. Onde eu falei de autoestima, onde eu toquei nesse assunto, onde eu tive esse insight que eu tô falando pra você agora. Veja bem, as pessoas sabem que sem autoestima elas estão mortas e então elas se perguntam como ter autoestima, como construir autoestima. Elas são sinceras consigo mesmas, olham pra dentro de si e percebem que não têm autoestima, então elas se perguntam como construir a autoestima. E o primeiro passo é você entender a autoestima. Não a autoestima em si, não saber o que ela significa, porque é simples. O que ela significa é simples. A autoestima é você gostar de estar vivendo a própria vida. É você gostar de ser você mesmo. Então, é muito simples. Mas entender o mecanismo da autoestima. Se você visse um vídeo aqui no YouTube e esse vídeo tivesse o seguinte título: como ter saúde. É meio amplo, não é mesmo? Como ser saudável. Ponto. É um título muito amplo, você clicaria? Você daria moral para um vídeo assim? Eu não. O mecanismo da autoestima e o mecanismo da saúde são a mesma coisa. Você deveria ver a autoestima como saúde física. Você não pega e constrói a saúde tijolinho por tijolinho. A saúde é algo que, em teoria, você já tem. Você já tem a saúde, você já nasce programado para ter uma saúde, exceto se você tem alguma doença aí, mas não entra no caso, porque isso é só um exemplo. As pessoas, no geral, já têm a saúde, elas já nascem com a saúde, o seu próprio corpo produz saúde, produz vitalidade. Só que o que acontece por algumas pessoas não terem a saúde? Acontece que as pessoas se alimentam com porcaria, têm hábitos ruins e, enfim, todo alimento aí é contaminado de porcaria e não sei o que, industrializado, e a gente bota isso para dentro o tempo inteiro e, obviamente, a nossa saúde vai diminuindo. Então, a saúde está constantemente sendo destruída dentro do nosso corpo e tentando se regenerar. E a gente se ilude que, tendo algumas dicasinhas aí de alimentação, a nossa saúde vai melhorar. Na verdade, só melhoraria se fosse uma melhora como um todo, mas isso não vem ao caso, não é assunto para o meu canal. A questão é que a autoestima é a mesma coisa, é praticamente a mesma coisa, e você entendendo isso, fica muito mais fácil de você ter autoestima, você construir autoestima. Aliás, você reconhecer que a autoestima já existe em você e você parar de destruir a sua autoestima. Veja bem. Você tem autoestima, assim como a saúde, você tem a autoestima sendo criada, sendo renovada o tempo inteiro. Só que ao mesmo tempo que você vai vivendo a sua vida, às vezes nem é culpa sua de você fazer isso, você vai tomando atitudes, tendo uma certa mentalidade que vão destruindo a sua autoestima. E às vezes a sua destruição é muito maior que a própria regeneração da autoestima. E aí você se sente uma pessoa com baixa autoestima, uma pessoa sem vontade de viver, uma pessoa sem amor próprio, aí você entra em crises existenciais, em depressões, enfim. Ok, Copini, já entendi o mecanismo da autoestima, mas o que isso tem a ver com a vida real? Como isso é usual? Como isso é prático na vida real? E é muito simples. Na verdade, isso não é prático. Isso é só teórico. Isso é só para se entender e logo em seguida você pega o resto que você já sabe e começa a colocar em prática. Quando eu digo para você que você não deve ligar para a opinião dos outros, que você deve viver a sua vida sem ligar para a opinião dos outros e que você não deve se comparar com os outros. Quando eu falo isso, eu estou dizendo para você, eu estou dando uma sugestão de vida para você em que você para de destruir um pouquinho da sua autoestima. Então, quando eu falo isso e quando eu falo diversas outras coisas, diversos outros vídeos aqui nesse canal, duas vezes por semana e mais um vídeo no canal feminino, eu estou dando para você ferramentas, caminhos, maneiras de pensar em que você para de destruir a sua própria autoestima. Parando de fazer isso, você começa a ter autoestima. É no negativo. Tem o positivo e o negativo, nós estamos falando aqui do negativo. Em Yang, você não deve se preocupar em construir a autoestima.
você deve se preocupar em parar de destruir a autoestima. Tem uma diferença bem sutil entre as duas. Quando eu dou dicas para você não se comparar, para você ser o seu eu, para você não tentar ser quem você não é, para você viver no presente, para você ser o seu eu do presente, para você não vestir máscaras, eu estou falando diversos caminhos, diversas coisas que você vai absorvendo ao longo do tempo e colocando em prática quando lhe convém, que vão fazer com que, aos poucos, você pare de destruir a sua autoestima. E lá no futuro, ou talvez agora mesmo, talvez você já me acompanhe há um bom tempo, aí você vai perceber que a sua vida mudou. Aí você simplesmente olha para si e percebe, nossa, mas eu tenho autoestima. Eu tô gostando de ser quem eu sou. Mesmo com todos os defeitos, com todos os pontos fracos, eu tô gostando de ser quem eu sou. E a minha vida mudou. A minha vida agora tá com mais qualidade. Eu estou gostando de viver a minha própria vida. Não que eu conquistei milhares de coisas, mas que eu me condicionei a gostar do simples. Ao mesmo tempo em que eu consigo conquistar coisas, eu consigo gostar do simples, positivo e negativo. Enfim, são vários caminhos. E tudo isso faz com que a gente não destrua uma autoestima que a gente já tem. O mesmo vale para o amor próprio. Sempre que você lembrar disso e lembrar da autoestima, você faz um link mental quando eu falei de saúde. Porque a saúde você não constrói. O que você faz é você parar de destruir a sua saúde através de alimentação, hábitos, enfim. Como eu disse, não é assunto para o meu canal. Mas eu acho que deu para entender muito bem o mecanismo da autoestima. Fique ligado nos meus outros vídeos, porque aqui um vídeo complementa o outro. Fique ligado no meu segundo canal também. Deixe o seu like aqui no vídeo, deixe um comentário. Se inscreva na Alpha Life Premium se você quiser assuntos mais avançados, videoaulas avançadas. Praticamente um curso de mudança de vida, uma escola de desenvolvimento pessoal. Vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.